Olá, meus queridos, minhas queridas. Fala para vocês, Milton Balouf. Hoje eu vou mostrar mais uma maneira de ganhar dinheiro na internet em Angola assistindo vídeos no YouTube. Sim, é possível e eu vou mostrar aqui na prática como fazer. Pois é, não se esqueçam de visitar o site miltonbalouf.com. Você que quer ganhar dinheiro na internet em Angola, aqui, miltonbalouf.com, na área blog, tem conteúdos que vão te auxiliar nesse processo de ganhos digitais. Pois é, aqui tem muito, mas muito conteúdo para te acompanhar nessa jornada de empreendedor digital. Pois, não se esqueçam de subscrever aqui no canal do YouTube, dar um like no vídeo que ajuda na propagação dele. Vamos logo para o site. Lembrando que o site vai estar aqui abaixo na descrição do vídeo. Clique sobre o link, link do site, clicou, vai te redirecionar para aqui. É só aguardar pelo link, está explícito aqui. Aguarde pelo seu link. Por apenas 15 segundos, ele vai liberar quando vir o botão download. Clique sobre ele e vai direto no site. Hoje nós vamos fazer juntos na prática, a pedido de muitos seguidores, vamos fazer na prática como nos inscrever. Está aqui o link, clicou, este é o site. Sim, este é o site de ganhar dinheiro na internet em Angola assistindo vídeos curtinhos no YouTube. Vamos embora. Para quem está a usar o Google Chrome, lembra que eu já ensinei em vídeos anteriores, clique com o botão direito do rato. Vai traduzir para português. Você está pronto para ganhar algum dinheiro com o conforto de sua casa? Tu estás pronto? Eu estou. Então, vamos embora. Ele já tem aqui algumas dicas, mas tu podes vir mais para aqui. Como funciona? Vamos traduzir novamente. Ganhe moedas completando tarefas. Aqui. Pois é, esse site tu ganha as moedas e tu podes converter em dólares ou euro. Assista a vídeos curtos, mas uma forma de ganhar dinheiro. Visite sites de parceiros, ganhas dinheiro. Compartilhe e divulgue, ganhas dinheiro. Vamos nos inscrever no site e ver na prática como fazer. Username, password. Confirma aqui a password, vais colocar um e-mail, vais confirmar este e-mail, vais selecionar o país, escolher o gênero e confirmar que não és um robô e fazer o sign up, inscrever-se, simples assim. Depois de fazer essa inscrição, ele envia teu e-mail de confirmação no teu e-mail. Estamos aqui na caixa do e-mail, vamos atualizar, e se você não encontrar o e-mail, muito provavelmente o Gmail mandou para a caixa do spam. Então o que é que você faz? Mais spam, está aqui, assista vídeos curtos, clique sobre isso e a sua conta está ativada. Vamos fazer login. Logar. Esta é a interface inicial do site. Lembrando que se você acessar o link do site aqui abaixo na descrição do vídeo, tu já entras ganhando de 50 a 100 dólares. Exatamente assim. Eu já tenho 100 moedas e tenho 1 dólar. Minto, 50 cêntimos a 1 dólar. Eu falei de 50 a 100 dólares. 50 cêntimos a 1 dólar. Pois é. Aqui. Então, como funciona esse site? É muito simples. Está aqui. Podes traduzir também. Está aqui. Completa tarefas, ver vídeos, ver vídeos. Estás a ver os vídeos que ele está aqui? Tu podes assistir, pular. Vamos ver o exemplo desse vídeo. Vamos ver quanto eu tenho de moeda. Eu tenho equivalente a 1 dólar por 100 moedas.
1 dólar. Se eu vir aqui ver esse vídeo, por exemplo, vamos ver esse, tem vários vídeos. Este, ele já carregou aqui para mim. Bem, infelizmente alguns vídeos não estão disponíveis para o nosso país, né? Podemos voltar e ver outro. Olha, este está disponível. Colocamos aqui assistir, vou baixar aqui o volume. Bem, vai levar muito tempo se eu ficar assistir os vídeos. Esse, na verdade, é um vídeo de diretrizes, né? Vamos ver outro vídeo. Enfim, tu podes assistir esses vídeos. Eu não vou completar tarefas agora porque vai ser muito longo. Assiste os vídeos curtos, são curtos, de 1 minuto ou menos, e vais arrecadar valores. Outro meio é visitar websites, está aqui. Visite esses sites e ganhe. Nós temos 1 dólar, vamos visitar. Está aqui, redirecionar para o site. Ele tem uma contagem aqui no canto superior direito. Aqui a contar. Creditaram 10 cêntimos na nossa conta. Simples assim, simples assim. Tem outro site, vamos visitar. Vamos visitar. Olha, no canto superior direito começa a contagem. Tu tens que deixar essa contagem terminar. Só depois eles creditam o dinheiro na nossa conta. Aqui, visita. Entendeu a jogada, né? Mais um, além de assistir vídeos no YouTube, tem essa de visitar. Tem aqui seguir pessoas nas redes sociais, tu ganhas dinheiro. E ainda existe o método de partilhar o teu link, né? Tá aqui. Eu vou traduzir. Convide seus amigos e ganhe mais moedas. Sim, convide seus amigos usando o URL de afiliado e receba 100% dos seus ganhos por toda a vida, né? Tá aqui o link. Compartilhe com seus amigos e todo mundo que se inscrever, tu ganhas com isso. É exatamente assim. Esta é mais uma forma de ganhar. Vamos falar de retirada. Tá aqui, retirar dinheiro. PayPal, que é quase já habitual. PayPal, sem moedas e requisitar. Atenção, para tirar dinheiro nesse site, precisas ter 30 dólares. No caso, eu tenho 1 dólar. Precisas ter 30 dólares para fazer a retirada. E ele leva, em média, 10 dias para fazer o envio desse dinheiro na sua conta. Então, visita o site, começa a trabalhar, começa a assistir vídeos e ganhar com isso. Tu já faz isso gratuitamente, então faça uma nova fonte de renda para você. Falou para vocês Milton Balov. Curta aqui, subscreva, não se esqueça, dê um like, ajude o nosso canal a crescer.